Abra sua Bíblia comigo agora. Glorificado seja o nome de Jesus. Amados, eu quero anunciar aqui e dizer a você que Deus nos honrou. E aconteceu um milagre de Deus e a gente não esperava isso também, né? Mas Deus fez porque Ele é Deus. E sobrou ali fora cinco DVDs, irmão, cinco. Eu gostaria que você abençoasse a obra de Deus ali fora também. Ali tá os nossos DVDs, são cinco, são pouquinho. Mas se você ali correndo ali abençoar, você também será abençoado em nome de Jesus. Marcos capítulo 2. Glória a Deus. Pode dar glória a Deus aí, querido. Jesus não foi embora, não, ele tá aqui. Não economize adoração nesta noite, não economize. Marcos capítulo 2, versículo 1. Glória a Deus. Deus, nós abençoamos em nome de Jesus essas ofertas que foram cooperadas, ó Deus. Nós abençoamos em nome de Jesus que o Senhor possa multiplicar e abençoar 100 vezes mais em nome de Jesus a teus filhos, nós te glorificamos. Amém. Glória a Deus. Marcos capítulo 2, versículo 1. Quem encontrou, diga amém. Está escrito assim: e alguns dias depois, entrou outra vez em Cafarnaum, e soube-se que estava em casa, e logo se ajuntaram tantos que nem ainda nos lugares junto à porta eles cabiam, e anunciava-lhes a palavra. Feche a sua Bíblia, coloque no banco aí, na cadeira. Eu gostaria que você pegasse na mão do irmão que está do seu lado. Segura na mão desse vaso de Deus aí do seu lado aí. Feche o corredor. Pegue na mão do irmão que está do outro lado agora, vai. Isso. Levanta a mão dele assim para o alto aí. Levanta a mão dele para o alto. Espírito Santo de Deus. Ela manda o Iaraste, carabalabastera, barabasta. Regabalabaste, candoriabaste, reba, darabarrasi. Remando o Iaraste, carabalabaste, querida. Vinha pro irmão do seu lado aí, diga pra ele: meu irmão, o dono da bênção está aqui. O seu milagre já chegou. Gabriela, um milagre já é certo na sua vida. Gabriela, mas é só para quem dá glória. Fala para ele agora aí, diga para ele assim: meu irmão, vira aí, você, os irmãos que estão no telão, vira para ele com vontade. Diga para ele bem forte, diga para ele: meu irmão, o tamanho do glória que você der vai ser o tamanho da vitória que você vai levar. Começa a adorar a Deus porque Gabriel desceu aqui com o teu milagre. Se eu fosse você, eu começasse a glorificar. Não economiza adoração. Jesus está aqui. Jesus está aqui para te dar vitória hoje. Fecha os teus olhos aí, Senhor. Nós te glorificamos, nós te bendizemos, Senhor. Nono aniversário das crianças e do adolescente. Nós te bendizemos. Nós te glorificamos, Senhor. Pai, eu declaro a bênção sobre todos os irmãos que estiveram cooperando com esse ministério. A todos os pastores, a todos os presbíteros, os evangelistas, os diáconos, ó Pai. A todos os jovens, os adolescentes. A maioria dos líderes aqui são tudo adolescente, ó Pai. Eu peço a bênção sobre este lugar, Pai, em nome de Jesus Cristo.
Pai, eu declaro toda mente cativa para ouvir a tua palavra nesta noite. Que a seta inflamada, nuvem negra, espírito ao contrário de incredulidade, bate retirada agora pelo poder que há no nome de Jesus. E que a tua unção desça sobre este lugar. Deus, até gelo vai derreter nesta noite. Por isso, fala com a tua igreja tremendamente em nome de Jesus. O teu povo diga amém. Aplauda Jesus e toma o seu assento. Oh, aleluia. O tema dessa mensagem aqui nesta noite é o dia do milagre. Diga comigo o dia do milagre. Será que você não entendeu? Vira pro irmão do seu lado aí. Diga para ele assim: o dia do milagre chegou. Diga para ele: é hoje. Pode dar glória a Deus aí. Observa. Deus nos traz aqui no livro de Marcos, capítulo 2. E observa, não como um livro, apenas um livro comum. Eu vejo que quatro livros, faça assim comigo, quatro. Mostra para o seu irmão assim, diga para ele, quatro. Quatro livros registraram a vida de Jesus aqui na terra. E todos nós sabemos qual foram esses quatro livros: Mateus, Marcos, Lucas e João. Esses quatro registraram a vida de Jesus aqui na terra. E cada um escreveu de uma forma diferente. Por exemplo, é como se fosse assim. É como se eu estivesse olhando para um copo e falasse: esse copo está cheio de água. É como se o outro livro falasse: esse copo tem líquido dentro dele. É como se o outro livro falasse: esse copo está cheio. É como se o outro livro falasse: esse copo, mais ou menos assim. Cada um escreveu de uma forma diferente. Só que aqui no livro de Marcos dá de mais forma detalhada. E Deus nos trouxe aqui. Não sei se você observar, se você não tiver de Bíblia aberta, sem problema nenhum. Mas aí diz, antes aí, está falando lá no 40 ao 45, que Jesus tinha feito um milagre na vida de um leproso. Diga comigo: Jesus tinha acabado de fazer um milagre em um leproso. Ou seja, Jesus veio aqui na terra e operou milagres. Aliás, essa era a função de Jesus. Era confundir o sistema. Aliás, Deus tem um projeto para nossas vidas, como eu disse ontem. Ontem eu preguei sobre o projeto de Deus. E também Deus tem um projeto para a nossa vida. Aliás, você foi chamado. Só para iniciar, eu quero te dizer: você foi chamado para incomodar o sistema, querido. Eu gostaria que você batesse aí na mão do irmão do teu lado e fala para ele: eu fui chamado para incomodar o sistema. Fala para ele.